Bendito seja o nome do nosso Deus, que é digno de toda honra e toda glória. Diga: eu recebo a unção de Jesus Cristo agora, em nome de Jesus. Que você possa fazer o seu pedido de oração, para que eu possa estar com a minha equipe de intercessão, orando por você e pela sua família, em nome de Jesus Cristo. Hoje eu quero fazer uma oração poderosa contra toda a raiz de depressão. Pessoas que talvez na sua família que precisa ser livre desse mal que tem oprimido, que tem deixado essa pessoa cabisbaixo, que tem deixado essa pessoa dependente de medicamentos. Nós precisamos buscar ajuda de profissionais, mas também nós precisamos orar ao Senhor, clamar pela cura interior, clamar pelo nosso milagre. E hoje eu gostaria de convidar você a fazer essa oração poderosa contra a depressão. Queria que você ore comigo, mas também envie para alguém que você sabe que está precisando de cura, que está precisando ser verdadeiramente tocado pelo Espírito Santo de Deus. E eu gostaria que você fizesse, se você está passando por esse momento difícil, se você tem sido atacado nas suas emoções, se você sente que você está em depressão, faça essa declaração todas as manhãs, em nome de Jesus Cristo. Você pode fazê-la todas as manhãs, assim que você acordar, você faz essa declaração, em nome de Jesus. O texto base para essa declaração, eu quero que você ore o Salmo 91, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Você habita na presença de Deus. Você habita, aleluia, diante, aleluia, dessa glória poderosa. Por isso que você vai ser livre, em nome de Jesus, de todo mal. Faça essa declaração comigo e com fé, e compartilhe com alguém que você ama, em nome de Jesus Cristo. Você que vai fazer essa declaração, você coloque abaixo o seu nome, para que eu esteja especificamente orando pelo seu emocional, em nome de Jesus Cristo. Diga: meu amado Senhor Jesus, talvez muitas vezes eu me sinto oprimido e eu nem consigo mesmo orar, mas eu te peço, ajuda-me, Senhor. Liberta-me deste cativeiro, liberta-me desta opressão, porque eu sei que não vem do Senhor. Eu te agradeço, Senhor, pelo teu poder libertador que eu acesso agora, em nome de Jesus Cristo. Que o teu sangue possa me purificar nesse momento. Expulse, meu amado Deus, de mim todo o mal que o maligno tem tentado enviar, espírito de depressão, espírito de ódio, de medo, de autopiedade, de opressão, de culpa ou de falta de perdão, ou qualquer outra força negativa que tenha tentado ou que está tentando investir contra a minha vida. Eu declaro agora que seja amarrado em nome de Jesus. E eu declaro que saia da minha vida, das minhas emoções, Senhor Jesus. Agora, quebre, Senhor, todas as cadeias ocultas do adversário. Jesus, eu te peço que me envolva com o teu poder, porque eu declaro que o Senhor é meu Deus. E me livre desta depressão que tem tentado me atacar, e me liberte hoje desta raiz de mal, deste mal, em nome de Jesus Cristo. Cure todas as minhas emoções, lembranças. Se há uma lembrança do passado, se há algo que oprima a minha mente, eu declaro que eu sou livre agora. Enche-me do teu poder, da tua paz, da tua alegria, do teu amor,
peço-te que restaure a minha vida, a minha alegria e a minha salvação. Eu declaro, meu Senhor Jesus, que o Senhor é a minha fonte de alegria e que jorra agora rios de águas vivas, que me purifica e que me restaura. Eu te amo, Senhor. Eu te louvo porque o Senhor traz a minha libertação agora, renova os meus pensamentos, o Senhor me ajuda e eu alcanço o meu milagre. Me mantenho com os meus olhos fixos no Senhor, me mantenho livre no Senhor, me declaro que eu sou livre. O Senhor guarda a minha entrada e a minha saída e o Senhor me protege de todo mal. Com fé eu venço esta depressão, com fé eu sou mais do que vencedor, em nome de Jesus Cristo. Coloque abaixo, eu venço esta guerra, em nome de Jesus. Ore, declare, aleluia, e faça o seu pedido de oração abaixo. E Deus te abençoe, e até a próxima oração.